só! O que está passando aqui embaixo? Isso mesmo! São chamados de meios de transporte, sabia? Todos esses. Que legal, não é, Infantil 2? Então vamos lá para a nossa ficha número 15, de natureza e cultura, jeito de viver na cidade. Nesta atividade, nós temos duas questões a ser respondidas, tá bom? A primeira questão, de número 2, ela é assim. Os meios de transporte nas cidades são muitos. Você conhece algum deles? Eu tenho certeza que sim. Então, lembra aí quais são os meios de transporte. Sei que você sabe até mais de um, viu? E aí, vai colocar aqui para ti embaixo da questão de número 2. Represente as suas ideias por meio de desenho ou pode ser também de recorte de revistas. Se você estiver com vontade de procurar os meios de transporte em revistas, pode recortar e colar aqui, bem embaixo da questão número 2. Combinado? Depois que vocês terminarem a questão de número 2, vamos para a questão de número 3. Isso mesmo, a questão que está do ladinho. E sabe o que nela está escrito? Está escrito assim. Existem vários tipos de comércio. Você sabe o que é comércio? Comércio é tudo aquilo que nós entramos para comprar algo. Uma loja, um mercado. Isso! Muito bem. Você lembra de algum? Mas eu quero que você lembre aquele que você mais utiliza com a sua família. Com o papai, a mamãe, o irmãozinho, a irmãzinha, tá? Lembra aí. Qual é o comércio que você mais usa com a sua família? E faz aqui o registro pra tia na ficha número 15, questão número 3. Combinado? Beijinhos! Até a próxima aula, amores!